vi lançar fogo na terra. E que mais quer se jovem contra esse? Lucas 12, 49. Não sei se o João era bonito, mas tinha 21 anos. Aos 21 anos a vida é bonita, cor-de-rosa, como os contos de fada que a minha mãe contava quando eu era pequena. É amarela, como o sol queima a areia que nos queima a nós. É verde, como o mar que refugia de umas minhas esmeraldas. Aos 30 anos têm-se esmeraldas, mas não se têm 21 anos. Aos 30 anos a vida é azul, do azul profundo como o mar lá longe. Tão longe que os segredos vêm ao cimo e ninguém vê. Tão longe que dizemos a verdade e ninguém sente. E nós sentimos o azul, o fundo, o longe. E a vida que já foi cor-de-rosa, e hoje é azul. Oh, João, porquê que o mar é verde? É ver de tanto olhares para ele. É ver de tanto esperares que as tuas esperanças venham assim com a maré viva. Tem 21 anos. Ó João, porquê que o sol é quente que me desfaz e eu escorro pela areia e misturo com a espuma e não sou mais nada? É quente porque é verão e os homens não querem ter frio e pensar que há mais que uma estação. Tem 21 anos. Ó João, e a noite? De noite não há calor. A noite é mais quente que o dia. De noite sonha-se o dia. De noite o céu é mais azul ainda. Tão azul que nos parece preto. Tem 21 anos. Oh João, mas o preto é triste. Não é? No preto estão todas as cores. É preciso saber distingui-las. Tem 21 anos. Deita a cabeça no meu colo, João. E deixa-me pensar que no meu colo cabem todos os sonhos do mundo. Que no meu colo cabem todos os segredos do universo e que um céu cheio de estrelas não é nada ao pé deste regaço cheio de caracóis. E estes caracóis, fio a fio, tecem a teia que agarra a vida. Abre os olhos, João, não te deixes dormir. Desperta que a vida pode fugir. Procuro, João. Procuro sem parar a certeza das incertezas que encontro todos os dias. Perco-me na espiral do tempo que me conduz sempre ao mesmo lugar e as apalpadelas dão-me ao tato baixo pelo viscoso da razão que me chama a cada passo. Procuro. As coordenadas e dou corda no relógio que me acorda todos os dias, todas as manhãs. E não encontro outra maneira de começar o dia que não seja o despertar que me rapta, do sono profundo que me leva a todos os lugares, a todos os tempos e me rouba da vida, sem parâmetros nem códigos homo. Não procuro o frasco que diz bebe-me, nem o biscoito que diz come-me. E não sou Alice nem Gulliver, porque no mundo dos sonhos somos tudo o que quisermos e podemos até ser o que não queremos. E quando escolhemos o caminho, o atalho, a vereda, não precisamos dos pontos de interrogação porque não existem pontos de exclamação. Só precisamos das vírgulas e há muito que deitamos fora os pontos finais. Todos os caminhos deambulam entre reticências. Pensar é uma aventura, elaborado de choques complexos de mecanismos que abrem portas de sims e portas de não. Não pensar. Aqui, a aventura atinge o clímax. Desligar o fora e ligar o dentro. E é entre destas duas aventuras que talvez, por breves momentos, a aventura se torne real. Isto é, era uma vez.
Houve histórias contadas com ou sem princesas, homens que procuraram e homens que encontraram. Histórias de mundos que se misturaram e histórias de homens que os movimentaram. Quando aprendemos a dizer as primeiras palavras, surge a primeira pergunta. Porquê? Mas depressa entendemos que perguntar é alguma coisa mal vista e que nos torna chatos. Para não perdermos o amor dos nossos semelhantes, passamos a fingir que entendemos. O bichinho fica lá adormecido e, mais cedo ou mais tarde, a não ser que tenhamos a sorte de ter uma vida breve, começa a despertar e alguns acabam por ouvi-lo, mas outros calam. Adormecem muito com comprimidos, ou álcool, ou outras coisas. Depende do sexo, da idade e da cultura. Os pobres precisam de sobreviver, de comer. Problemas básicos. É por isso que dizemos que não têm cultura.